Olá, esse é o capítulo narrado do dia, mas antes do vídeo, não se esqueça, se você gosta da novela Da Cor do Pecado, se inscreva agora no canal e ative o sininho, porque assim você irá receber todos os vídeos sobre a novela e ficará por dentro de tudo. E clica no joinha, porque o joinha é super importante. Vamos ao vídeo? Kaique vai até a cabana para conversar com o Paco. Kaique se aproxima do Paco. O Paco olha sério para o Kaique e diz: "Quem é você?" E o Kaique diz: "É incrível! Você realmente é igual ao Paco." E o Paco diz: "Acho melhor você dar fora daqui." E o Kaique diz: "Eu garanto que você não vai se arrepender de me ouvir." E o Paco diz: "Dá fora daqui, cara." E o Kaique diz: Me escuta, por favor. O que eu tenho para te dizer irá te interessar muito. Meu nome é Kaique e eu sou o ex-namorado da Bárbara." E o Paco diz: "E daí, hein? O que que você acha que a gente tem para conversar?" E o Kaique diz: "Eu posso te ajudar muito e você também pode me ajudar." E o Paco diz: "Como que você soube que eu moro aqui, hein?" E o Kaique diz: "A Germana. Ela me deu o seu endereço." E o Paco diz: "A Germana?" E o Kaique diz: "Sim, se você quiser, você pode até ligar para ela agora. Ela irá confirmar tudo para você." "Apolo, eu sou do bem, tá? Não precisa ficar com o pé atrás. Eu só preciso que você me escute." E o Paco diz: "Tudo bem. Então me diga, que raio de coisa é essa tão importante que você acha que eu preciso saber?" E o Kaique diz: "Você doou o sangue para o exame, né? Do DNA do Otávio, não foi?" E o Paco diz: "Sim." E deu que o Paco é pai dele. E o Kaique diz: "Mas não é. Eu sou o pai do Otávio. Eu. Aquele exame foi adulterado, assim como a Bárbara adulterou o exame do filho da Preta. Porque o Raiz, sim, ele é filho do Paco, não o Otávio. Eu sei disso porque eu acompanhei a armação da Bárbara. De longe, sem participar, mas eu acompanhei, sim. Eu fui cúmplice da Bárbara. Cúmplice e amante. O Raí é seu sobrinho de sangue, Apolo. O Otávio, não." E o Paco diz: "Por que você está me contando tudo isso agora? Hein? Você tem como provar, por acaso?" E o Kaique diz: "Não." "Mas você pode conseguir a prova." "Você pode." Preta está levando o Raí na escola e o Raí diz: "Esquisito, né, mãe? Morar de novo na cabana. Sabe, eu estava acostumado com o Felipe, agora é o Apolo que mora lá com a gente." E a Preta diz: "Eu tenho certeza que você vai se acostumar rapidinho. Você gosta do Apolo, não gosta?" E o Raí diz: "Eu gosto, mas eu sempre imaginei o Apolo assim, aquele cara que era meu amigo, que jogava bola comigo, surfava comigo. Nunca imaginei que ele iria morar com a gente." E a Preta diz: "Ah, meu filho, a mamãe está tão feliz, você não vivia dizendo que queria me ver feliz, então?" E o Raí diz: "Sim, eu gosto de ver você feliz, mas poxa, mãe, é muita mudança na nossa vida, né? Isso que é estranho." E a Preta diz: "Então vou te prometer uma coisa, tá bom? Nada mais vai mudar, quer dizer, na minha vida, né? Porque na sua vida, oh, meu filho, vai mudar muita coisa. Você irá crescer, virar um homem maravilhoso. Eu e Apolo iremos ficar juntos para sempre, tá, meu filho? Eu encontrei o homem da minha vida." E o Raí diz: "Você sempre dizia que o homem da sua vida era eu." E a Preta diz: "Você é, mas agora o Apolo pode ser o segundo? Pode?" O Raí dá risada e diz que pode, mas é em segundo lugar. Na casa da Bárbara, o Otávio diz: "Mãe, estou indo para a escola, estou pronto." E a Bárbara diz: "Não, não, não, meu amor, não vai não, vai lá para dentro, troca essa roupa e vai jogar videogame, vai, vai." E o Otávio diz: "Eu preciso ir para a escola." E a Bárbara diz: "Você não vai, eu já disse." E o Otávio diz: "Eu tenho prova." E a Bárbara diz: "Não interessa, você vai lá para dentro, você não vai para a escola hoje, só vai sair de casa quando eu conseguir uma outra escola para matricular você, tá entendendo?" E o Otávio diz: "Mas eu gosto de estudar lá." E a Bárbara diz: "Você não vai mais lá, porque eu não quero que você fique perto daquele mulatinho. Será que você não entende? A nossa vida era um mar de rosas, tá? Foi só Dona Preta e seu Pretinho aparecer que a nossa vida transformou-se num pesadelo." E o Otávio diz: "Eu não acho. A minha vida não tinha nada de legal antes. Agora tem um bando de gente que gosta de mim, o Raí, o Kaique, o Apolo. Até o vô Afonso e a Germana gostam de mim." E a Bárbara diz: "Ah, sim, era tudo o que eu precisava ouvir. Você é o meu próprio filho, seduzido por essa gentalha que quer acabar comigo. Otávio, vim, me dá uma trégua, vai. Você não está vendo que eu estou passando por um período péssimo? Coopera comigo, vai para o seu quarto, me livre de mais uma dor de cabeça, por favor, tá?" E Otávio diz: "Tá bom, coitadinho do Otávio."
A Bárbara fica lá na sala, pega uma foto do Paco, fica olhando e diz: aquela preta maldita não vai conseguir, não. Os dois não, porque eu não vou deixar. Enquanto isso, na cabana, o Paco e o Kaique continuam conversando. E o Kaique diz: vai por mim, Apolo. A Bárbara deu um jeito de adulterar este teste de exame de DNA do Otávio, te garanto. E o Paco diz: você tem como provar? E o Kaique diz: eu não tenho, mas eu te garanto que o Otávio é meu filho. Tanto é que por isso que a Bárbara se casou com o Tony, porque ele foi o primeiro a descobrir isso que os uniu, isso que fez com que eles se tornassem sócios. O duro é que a sociedade deles deu tão certo que eles resolveram acabar comigo quando eu resolvi contar toda a verdade para o Afonso. Tentaram me matar, me enfiaram numa cadeia, plantaram um sujeito lá dentro só para me matar, entendeu? E eu só estou aqui porque eu consegui fugir, meu amigo. E o Paco diz: é, mas a Bárbara está passando por maus bocados nas mãos do Tony. É possível que eles continuem sócios depois de tudo que aconteceu? Acho que não, eu acho que não. E o Kaique diz: é tudo joguinho, eles brigam entre si, mas na hora de garantir a herança do Otávio, eles se unem e viram um só. E é assim que funciona, porque a Bárbara é uma sociopata, entendeu? Para meter a mão na grana do teu pai, ela topa qualquer negócio. E o Paco diz: mas eu não entendi onde eu entro nessa história. Como que você acha que eu vou poder conseguir uma prova contra a Bárbara? E o Kaique diz: é fácil, ela está apaixonada por você, simples. E o Paco diz: apaixonada por mim? Que história é essa, cara? E o Kaique diz: oh, Apolo, a Bárbara sempre foi apaixonada pelo Paco, desde criança. É claro que era um amor fantasiado. Ela achava que o Paco era um príncipe encantado, que ia salvar ela das garras daqueles pais cruéis, daquela vida triste que ela tinha. O fato é que a Bárbara sempre amou o Paco. E o Paco diz: por que ela tinha um amante, hein? E o Kaique diz: porque ela se deu por conta que o Paco não amava ela. E por isso ela começou a odiar o Paco. Por isso ela ficou comigo. Eu era uma muleta para ela. Antes do Tony aparecer. E o Paco diz: eu ainda não entendi como que eu entro nessa história. E o Kaique diz: Apolo, se você se aproximar da Bárbara, você vai conseguir uma prova de tudo o que eu te disse. Basta você gravar uma conversa dela e do Tony. E o Paco diz: o Tony não está mais lá. E o Kaique diz: engano seu, Paco. A Bárbara tem o rabo preso com ele. Mais cedo ou mais tarde, ele vai voltar. Ou ela vai atrás dele. Vai por mim, Apolo, vai por mim. O Tony vai voltar a dar as caras. Se você conseguir se implantar dentro da casa da Bárbara e se você conseguisse gravar uma conversa dos dois, eu teria a prova que eu preciso para garantir o meu filho ao meu lado. Entendeu? Você é a única pessoa que pode trazer toda a verdade à tona. Pensa nisso, tá? Por favor, Apolo. Isso, na casa da Bárbara. Afonso vai até a casa da Bárbara e a Bárbara toda debochada diz: venha ver se eu estou viva, é? E o Afonso diz: vem ver se você está melhor, Bárbara. A Bárbara dá risada e diz: não venha com essa, que eu sei que o senhor não tem o menor interesse por mim. Corta essa, quer saber do Otávio, né? E o Afonso diz: Bárbara, ele não foi ao colégio, por quê? E a Bárbara diz: ah, agora eles buzinam no ouvido tudo o que acontece aqui, é isso, eu vou trocar o Otávio de escola porque eu não quero mais ele metido naquele ambiente. E Afonso diz: é uma das melhores escolas do Rio de Janeiro, Bárbara. E a Bárbara diz: era, não é mais. É, tem até filho de marginal matriculado lá, não é mais. E Afonso diz: Bárbara, você acaba de passar por uma experiência terrível. Por você se envolver com marginal, Bárbara. Não aprendeu nenhuma lição? E a Bárbara diz: não precisa me humilhar, não precisa me humilhar. Eu já estou nervosa, esgotada, estou frágil, não precisa pisar, tá? E o Afonso diz: eu preciso ver o meu neto, onde ele está? E nisso o Afonso chama o Otávio. Assim que o Otávio vê o Afonso, ele corre e abraça o Afonso todo feliz. E a Bárbara diz: volta já para o teu quarto, Otávio. Otávio, volta para o quarto, Afonso diz: Bárbara, vamos resolver o problema deste menino, Bárbara. Ele não pode continuar nesta incerteza. Ele tem que viver em um lugar que ele se sinta seguro. O futuro material dele está garantido. Ele é um dos beneficiários do dinheiro que eu vou obter com a venda do grupo na minha conta do exterior. Mas, Bárbara, dinheiro e fortuna não adianta nada se ele não tiver o mínimo de saúde emocional.
E a Bárbara diz: eu faço o melhor que eu posso pelo meu filho. Se o senhor quer saber, pouco me interessa como e com quem o senhor vai dividir essa fortuna, tá? Até porque a fortuna é sua. O senhor já cansou de me jogar na cara isso mais de 1.000 vezes, isso, né? Então faça com essa fortuna o que o senhor bem quiser entender. E a Bárbara diz: doutor Afonso, é verdade que o Apolo está morando com aquela mulher? E Afonso diz: se você está se referindo à preta, sim, é verdade, eles estão juntos. Eles estão juntos. E a Bárbara dá risada e diz: nossa, nossa, a gente não pode deixar de admirar a competência daquela crioula, hein? Ela conseguiu abocanhar seus dois filhos, hein? Com o poder de sedução dela. Uma pena, né? Porque o Apolo, um homem tão honesto, ficou com pena dele. Vigarista vai acabar com a vida dele, como acabou com a vida do Paco, é. E Afonso diz: me parece que eles estão muito felizes. Ele arranjou um emprego em uma oficina de barcos. É, estão felizes. Parecem super felizes, ao contrário de você, né? E a Bárbara diz: o senhor é um homem muito esperto. Está querendo se convencer que o Apolo está bem, mas sabe que ele não está. No fundo, o senhor concorda comigo e sabe que eu estou certa. O senhor morre de medo pelo Apolo. E Afonso diz: vai descansar, Bárbara, você está precisando, porque esse mau humor é estresse puro. E Afonso sai. Na cabana, Paco e Kaique continuam conversando. E o Paco diz: suponhamos que a Bárbara fosse apaixonada pelo Paco. Eu não sou o Paco, não sei onde eu entro nessa história. E o Kaique diz: não é o que pensam as mulheres que amaram o Paco, né? Você está com a preta, não está? E o Paco diz: deixa a preta fora disso. Kaique diz: sabe por que você está vivo? Porque a Bárbara te ama. Essa é a única razão dela não ter deixado o Tony te matar. Porque se não fosse isso, você não estava mais aqui, não, cara. E o Paco diz: peraí, agora que você está falando isso, é verdade. Eu estou me lembrando. Acho que foi o Tony que tentou me matar asfixiado com um gás no barco. E a Bárbara chegou e me salvou. E se é isso mesmo que você está falando, faz sentido, cara. E o Kaique diz: vai por mim, a Bárbara vai tentar te seduzir. Se é que já não está tentando, né? E o melhor que você tem a fazer é dar corda para ela, cara. Porque se ela for rejeitada, ela vai deixar o Tony te matar, sim, entendeu? E o Paco diz: isso é difícil demais, cara. E o Kaique diz: a gente tem que meter o Tony atrás das grades. A gente precisa desmascarar a Bárbara para o teu pai, entendeu? E acabar com essa sociedade. Mas para isso a gente precisa se unir, porque nós dois juntos somos fortes. A gente precisa acabar com eles. A gente precisa se unir. E nisso a Preta chega, escuta a conversa deles. O Kaique diz: o que você me diz? O Paco ficou olhando para a Preta. A Preta ficou olhando muito séria para o Kaique. O Kaique olha para a Preta e diz: oi, Preta. E a Preta diz: Kaique, o que você está fazendo aqui? Você está louco? Você tinha que estar fora do Brasil há muito tempo. E o Kaique diz: eu não vou fugir do Brasil, Preta. Eu vou ficar e o Apolo vai me ajudar. E o Paco diz: peraí, vocês já se conhecem? É? E o Kaique diz: sim. A gente se uniu para lutar contra a Bárbara, né? Bom, e além do mais, eu tenho uma dívida muito grande com a Preta. Fui eu que ajudei a Bárbara a separar ela do Paco lá no Maranhão. E a Preta diz: Kaique, deixa o Apolo fora disso, por favor. Ele não tem nada a ver com essa história, não mete ele nesse balaio, eu tenho medo por ele. E o Kaique diz: eu estava dizendo justamente para o Apolo que ele tem sim muito a ver com essa história. E ele já está correndo perigo de vida, sim. Assim como você também está, Preta. E a Preta diz: o que você quer dizer com isso? E o Kaique diz: a Bárbara sabe que vocês estão juntos? E a Preta diz: eu não sei, eu não sei, não sei. E o Kaique diz: Preta, você sabe o que significa para a Bárbara você estar com o irmão gêmeo do Paco? Hein? Você sabe, né? Vocês têm que se prepararem, porque quando ela descobrir, ela vai atacar e vai atacar pesado. Kaique diz: amanhã eu volto para a gente terminar a nossa conversa, Apolo. Kaique sai, a Preta diz: eu não aguento mais, vai começar tudo de novo. Paco abraça a Preta e diz que ele está ao lado da Preta. E na casa da Moa, Moa, Sal e Guilherme estão conversando sobre o desfile que terá ali na praia com a coleção do Sal. Na cabana, o Paco diz para a Preta que acredita na história que o Kaique contou, que o Otávio seja filho do Kaique e o Raí filho do Paco. E só assim eles irão desmascarar a Bárbara, conseguindo provar que o Raí é filho do Paco e que o Otávio é filho do Kaique. E a Preta diz que não aguenta mais essa história.
porque isso já destruiu com a vida dela. Uma vez ela não aguenta mais isso, ela só queria esquecer de tudo isso. Isso, Raí chega. Raí fica sério olhando tudo. E o Paco diz, está estranhando a sua casa? E o Raí diz, não, é que faz tempo que eu não venho aqui. Isso, o Paco dá um barco que ele fez de madeira pro Raí. O Raí agradece. E o Paco diz que eles vão jogar bolinha de gude. E na praia, o desfile com as roupas do Sal e da Moa é um sucesso. E o Guilherme convida o Sal e a Moa para jantar. E o Brad e a turminha dele ficam com inveja do sucesso do Sal. Na cabana, Preta, Raí e Paco estão jantando. Raí está sério, não está comendo nada. Preta pergunta o que está acontecendo. E o Raí diz que é estranho ver o Paco ali e a Preta juntos ali na cabana. E a Preta diz, por quê, meu filho? E o Raí diz, porque parece que o meu pai saiu da foto para vir aqui jantar com a gente. É essa a impressão que eu tenho. E a Preta diz, meu filho, o Apolo é uma pessoa e o seu pai era outra pessoa. E o Raí diz, é, mas vai dizer que às vezes você também não pensa que ele é o meu pai, hein, mãe? E a Preta diz, não, eu sei que ele é o Apolo, que seu pai era o seu pai, meu filho. E nisso, Raí fica quietinho e o Paco diz, eu posso tentar ser o seu pai? Me considere como seu pai. E o Raí diz, não sei não, eu já tenho vários pais. Tenho o vô Afonso, que eu considero como um pai, né? E tem o Felipe, que eu também considero como pai para mim. E tem o meu pai de verdade. E o Paco diz que está disposto a entrar neste ranking e vencer todos. Isso, o Raí diz que vai ser difícil o Paco vencer o Paco. Porque o Paco morreu. E o Paco fica triste ouvindo o Raí falar assim. Na casa da Greta, Greta e Abelardo estão lá. Isso, Abelardo diz que está sentindo falta da casa da Edilásia. Greta diz, não, vem com esse papo você também. Não, mãe, você dizia que aquela casa era uma prisão domiciliar. Enquanto isso, na casa da Edilásia, Edilásia resolve pegar o Abelardo de volta. Edilásia, Thor, Dionísio e Tina chegam lá e dizem que é para o Abelardo e a Greta irem morar com eles. E a Greta acaba concordando e vão todos morar na casa da Edilásia. Na casa do pai Elinho, o pai Elinho continua arrasando com a mulherada. E nisso ele encontra com a Zuleide. E a Zuleide diz que não quer mais ficar com o marido dela. Nisso o Rock chega lá e leva a força a Zuleide para casa. E o pai Elinho diz que precisa proteger a Zuleide porque ela é diferente de todas. E Edu, Velinha e Beck encontram uma casa abandonada para eles morarem. Na cabana, o Raí vai para a escola e o Paco diz para a Preta que o Kaique aconselhou ele a procurar a Bárbara para encontrar uma prova, onde prova que o Kaique é pai do Otávio. E a Preta diz para o Apolo não se meter nessa história, porque ele não tem nada a ver com a vida do Paco. Isso, o Paco diz que precisa ir trabalhar, que é o primeiro dia dele na oficina de barcos. Isso, Paco e Preta estão se beijando e a Bárbara surge espiando os dois de longe com muito ódio. E na empresa ali do Afonso, Afonso está ali com seus advogados, o Felipe está recebendo todo o dinheiro pelas vendas da empresa e entra na conta do exterior do Afonso 750 milhões de dólares. Bárbara vai até o restaurante onde a Preta é chefe e ela experimenta a comida e diz, isso aqui é uma porcaria, é um lixo, isso aqui é o que é, vocês estão servindo comida de botequim aqui, é isso, eu exijo falar com o chefe da cozinha agora. E a sua Preta chega ali e diz, eu sou o chefe. A Bárbara diz, você. E nisso a Bárbara diz pro dono do restaurante que a Preta é uma criminosa com ficha na polícia e tudo. E a Preta dá um tapa pão bem dado na cara da Bárbara e diz que a Bárbara é uma louca que faz de tudo para destruir a vida dela. E a Bárbara fica gritando que a Preta é uma criminosa que tem ficha na polícia e é só eles conferirem que a Preta é sim uma criminosa. E a Preta diz para a Bárbara ficar longe do Apolo porque ele já sabe que a Bárbara não presta. E a Bárbara sai dando risada depois de a Preta avançar nela e os garçons segurarem ali a Preta para não bater mais ainda na Bárbara. No escritório do Afonso, Afonso diz para o Borja que ele precisa com urgência incluir na conta de beneficiários dele da conta do exterior o nome do Raí e
e do Apolo, e o Borja diz que irá providenciar para o dia seguinte. E logo após, Afonso está dando uma entrevista ali para um canal de televisão, onde eles perguntam por que que Afonso resolveu, né, vender todas as empresas dele, depois de anos e anos de sucesso. E Afonso diz que ele, agora no final da vida dele, ele quer aproveitar o tempo com as pessoas que ele ama e que o amo. E nisso, o Tony e a mãe dele estão assistindo esta reportagem, onde Afonso fala para todo mundo que ele realmente vendeu todas as empresas dele. E o Tony desliga a televisão e diz, o velho acredita mesmo que alguém ama ele, né? Idiota! E nisso, a mãe do Tony diz, mas ele vendeu as empresas e agora, Tony, o que você vai fazer? E o Tony diz, não se preocupe, mãe, a gente vai ficar bem, não se preocupa. E a mãe do Tony diz, você já tem o suficiente para viver, não é, meu filho? E o Tony diz, não, para viver a vida que a gente merece. E a mãe do Tony diz, por favor, meu filho, não vá se meter em mais confusão. E o Tony diz, não é confusão, isso aqui é uma missão. O papai se matou depois que esse velho comprou a empresa dele por peso de banana. Eu jurei que eu ia tirar tudo que pertence a esse velho. E eu vou fazer isso, eu vou fazer isso. E a mãe do Tony diz, meu filho, para que tanto ódio? Se afasta disso. E o Tony diz, calma, você me cuidar. Não se preocupe, tá? Enquanto isso, o Tony está de olho ali no Borja entrando em um hotel com um amigo dele. E já ali no trabalho do Paco, ali nos barcos, a Bárbara leva o Otávio para ver o Paco. O Otávio vê o Paco, corre, abraça. O Paco fica feliz em ver o Otávio. E diz, você está bem, Otávio? Otávio diz, sim, eu estou bem. Eu voltei para casa da minha mãe, eu vou ter que mudar de escola, mas eu não queria, sabe? Porque senão não vou mais ser colega do Raí. Mas a minha mãe quer, né? E o Paco diz, você gosta de barco? E o Otávio diz que adora. O Otávio vai ver os barcos e a Bárbara se aproxima do Paco. O Paco diz, péssima ideia. Eu não gosto de visitas inesperadas. Eu já te falei, né? E a Bárbara diz, corta essa, vai. Você viu como o Otávio ficou feliz em ver o titio dele? Hein? Corta essa, vai. E eu também confesso que eu estava sentindo falta de você. Eu estava com saudade de você. E o Paco diz, corta esse joguinho de sedução, tá, Bárbara? Eu não estou afim, tá? Eu amo a Preta. Ela é a mulher da minha vida, ok? No hotel, o Borja está lá no quarto com um amigo dele, toca a campainha, o Borja abre a porta e é o Tony. E o Borja diz, o que você está fazendo aqui? E o Tony diz, eu só vim conversar um pouquinho com você. Enquanto isso, Bárbara e o Paco continuam ali conversando. Nisso, a Bárbara chama o Otávio e diz, eu acho que o tio Apolo não gostou da nossa visita, vamos embora daqui. E o Paco diz, peraí. Otávio, não é isso, é que eu estou muito ocupado, tá? Não vou poder te dar atenção, tudo bem? Não fica zangado comigo, tá? E Otávio diz, tudo bem, eu entendo, tá? Mas, ó, eu quero jogar bola com você, com o Raí, tá? E o Paco diz, combinado. Outro dia a gente combina. E nisso, a Bárbara se aproxima do Paco, puxa o rosto dele, dá um beijo no rosto dele bem na hora que a Preta chega. E a Preta vê a Bárbara ali, beijando o Paco. A Preta fica com muita raiva. E esse foi o capítulo narrado do dia. O que vocês acharam, hein? Gente, a Bárbara está cada dia mais louca. Escreva aí nos comentários e não esqueça, se gosta da novela, se inscreva no canal e ative o sininho. Assim, você receberá todos os vídeos sobre a novela e ficará por dentro de tudo. Muito obrigada e fiquem com Deus!